E aí, galera, beleza? Aqui tá falando pra vocês, bem-vindos a mais um vídeo de Mario Maker, sabem? Sim! E hoje estamos aqui pra mais um episódio do nosso desafio dos 100 Marios. Sim, vocês gostam, vocês pedem sempre. Eu preciso só arrumar aqui o meu monitor. Meu monitor tá com uma cor esquisita pro Mario. Eu vou deixar ele mais fotorrealista, que ele pega um tom mais bonito. Ok, então... Tô aqui viajando, né, amiguinhos? Então, eu vou ver isso aqui depois. A gente vai pro desafio. Eu acabei de ligar o Wii U, né? Como vocês podem ver aí. E vamos continuar a nossa campanha do 100 Marios. Eu queria agradecer o feedback de vocês no primeiro vídeo, né? Muito legal. É um público completamente diferente aqui do canal. Muito mais hardcore, muito mais sangue. E eu peguei um jogo que eu gosto tanto quanto Mario. Eu consegui trazer uma série tão legal, acho que tão positiva pro canal, tão divertida. É sempre uma coisa muito boa, né? A princípio aqui, não sei o que fazer. Eu vou pisar nessa bagaça. Eu queria ter levado esse negócio comigo, na real. Deu certo por enquanto. Calma. Vamos lá de novo, hein, ó. Então, pisei. Ah, não deu, velho. Mas dá pra voltar e pegar de novo, né? E não sacrificar essa vida. Pior é que a minha visão não bugou não, tá, querido? Tá todo, é tudo cagado mesmo. É pra gente não enxergar nada. Tem que ser um pouco mais rápido, talvez eu pular dois caranguejinhos por vez, né? O problema agora é o fogo. O fogo é uma dor de cabeça. A gente vai sair e vai voltar, porque até eu passar ali eu não ativo o fogo, certo? Deixa eu ver agora o seguinte, ó. Uou! Mandamos bem, velho. O mapa começou difícil, mas começou extremamente passável. Então, beleza, a gente ainda achou um Toad ali secreto do lado da bandeirinha. Eu não vou me mexer, não. Pá! Que susto! Muito bem, senhores, muito bem! Ó, começamos já bem. Primeiro, não perdemos nenhuma vida, é impressão minha? Ou perdemos uma? Perdemos uma no começo? Não lembro. Mas começamos muito bem, já começamos passando do mapa assim, sem perder vida. Já coloca a gente numa situação muito mais confortável, né? Lembrando, cada episódio aqui são 3 mapas ou... 3 mapas ou 20 vidas, né? Que a regra que a gente faz aqui tá com 87, mais ou menos. Nunca é muito correto, não. Sempre fica uma vidinha a mais, às vezes um mapa a menos. Mas enfim, começamos muito bem. Eu queria também agradecer o apoio de vocês no último episódio. Eu vi que geral tava lá comentando: Patife, você vai conseguir, Patife, é nóis. Então vamos lá, temporada 3, eu também tô confiante, molecada. Mapa do Carlos. Só vem cá. Tá, então, isso eu já fico um pouco incomodado quando o mapa é assim. Mas ok, o pessoal pediu pra eu evitar ao máximo pular. Vocês viram que eu tentei ir pra trás, correr do nego na situaçãozinha ali, né? Peraí, deixa eu ver. Ah, não, não dá. Eu vou ter que realmente correr e ativar ali o negocinho o mais rápido possível. Já perdi 3 vidas, sério. Isso não pode acontecer na nossa série. Beleza. Ah, malandrão! Então o cara vê que esse negócio... Ah, meu mapa é muito difícil. Isso! Quando eu reclamar, esse mapa é bugado. É disso que eu tô falando. Isso aqui é uma baita de uma sacanagem. O cara faz o mapa todo pra ser difícil, pra ser praticamente impossível. Só que ele faz um atalho pra passar por cima, entendeu? Lixo! Isso é ridículo, mano. Tem uma galera que... Ah, Patife, você reclama do mapa bugado, mas o criador teve que passar. É, só que o criador coloca um... Às vezes um bloco invisível, bate, pega uma portinha e termina o mapa. Tá ligado? E você fica lá perdendo vida de besta. Nossa, tio. Fiquei bravo. Você pode ver que eu não... Eita, caralho. Fiquei bravo mesmo, mano. Nossa, que raiva que dá essas coisas. Isso é mapa bugado, tio. Quer dizer, pra mim foi bom porque eu descobri o esqueminha do mapa, mas... Mas eu particularmente acho uma sacanagem ser igual. Bom, isso aqui é ficar desviando, né?
Você quer pegar aquela estrela ali, mas tudo bem. Não deu. Vambora, vai. Foda-se. Ah, perdi o Toadzinho ali, mas era uma situação um pouquinho mais complicada do que eu poderia imaginar, né? Tá, por enquanto a gente tá conseguindo passar. Passar de tudo até que fácil demais, né? O que deixa as coisas um pouquinho meio suspeitas, assim. Vamos caindo na moralzinha. Opa, quase rodei. Tô levando a mola porque vai que, né? Essa porta aqui me parece uma decisão muito fácil pra ser a correta. A princípio funciona. Olha ali, ó. Tô vendo o final do mapa ali, calma. Já sei como. Ah! Ah! Dois mapas, pouquíssimas vidas. Três vidas pra ser mais exato. Garoto, não pulamos praticamente aqui ainda. Seguramos todas as trolladas. Foram dois ou três mapas nesse vídeo já, mano? Acho que foram três mapas nesse vídeo, queridos. Bom, vamos passar um que no último a gente passou menos mapas. Foi mesmo, ó. A gente passou da 3, da 4, da 5. A gente vai tentar passar mais um mapa, porque como no último eu acabei passando um mapa menos, isso vai atrasar um pouquinho a série. Então a gente vai aproveitar que a gente tá pegando uns mapinhas bem caprichados. Calma aí, é só se concentrar, gente, é só se concentrar. Cara, sabe por que eu tô jogando bem assim? Por causa dos comentários de vocês no último vídeo. Eu fiquei tão feliz, velho, porque eu... Tá, foi trollado. Eu confesso que eu tava um pouquinho preocupado com a série de Mario, assim, com o feedback, com o que fosse ter. Eu tinha visto um vídeo antigo que uma galera tinha me dado um ragezinho e tal, porque eu tinha criticado um dos mapas que eu tinha jogado. Falei, pô, acho que não vai rolar. Aí, mano, eu nem postei a série, sério, tinha 10 minutos e os comentários da galera foram muito legais. E, porra, isso aí anima pra caramba, produtor, sério. Eu não sei se vocês fazem ideia de como isso anima o produtor de conteúdo pra ele continuar executando aí o trabalho dele, sabe? Então, tipo, tenho muito que agradecer vocês, meus irmãos, é nóis mesmo. Bom, também daqui por cima, esse tijolinho tá um pouco mais alto. Aqui eu tenho um problema. Ai, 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 ai. Vamos ficar aqui, vamos tentar manter um pouquinho até liberar um pouco mais de visão do mapa. Ok. Puta que pariu, mas me trollou de uma maneira ali, queridos. Mas eu acho que dá, na real, se eu acertar aquele salto ali direto, eu evitar essa confusãozinha ali, eu... Ele vai ficar fácil, né? Dá pra passar por cima. Isso aqui é fácil, na real. O fogo vem exatamente até a altura ali que o Mario pula. É só eu não passar o bloco superior, né? Ali é um pouco mais difícil. É um ponto que você tem que ir um pouquinho mais... Devagar. Beleza, beleza. Aí esse blocão vai cair. Beleza. Eu falei aqui, é melhor evitar a fadiga, né? A gente vai deixar o mapa aí bem pro lado e vai fazer isso aqui, ó. Errei. Nossa, eu errei. Eu tinha que pegar pelo menos o cantinho daquele ali. Eu fui pra trás e fui pra ir mais rápido. Eu ia pegar o cantinho dele e ia pular todo o desafio. Ô, filho, sério. Esse negócio do cronômetro é bom também, porque senão acho que o mapa não é muito longo. A gente já deve estar bem pertinho do final dele, quando ali onde a gente tá. Ih, mas eu fiz caralho, eu fiz isso de novo. Eu tenho que... Porra, todas as vezes que eu não perdi nos mapas atrás, eu perdi nesse mapa aqui, que também é ridiculamente fácil, né? Calma, vamos concentrar, velho. Queria, eu tentei, eu confesso que eu tentei. Talvez tenha algum esquema pra pegar aquela portinha ali e terminar o mapa de uma vez, velho. O que eu acho que é mais uma vez aquilo que eu falei pra vocês. O cara faz um mapa tão difícil que ele não consegue passar. Aí ele só mete uma portinha, uma sacanagemzinha dessa assim, tá ligado? Bom, aqui é a hora que eu vou então manter mais ou menos a altura. Esperar o mapa avançar um pouco pra tela não me limitar. E isso que eu queria fazer. Tomar cuidado com os bichinhos azul.
Ah, gente, não tinha o que fazer ali não. Baby Bowser ali, velho. Eu vou pular de mapa. Eu vou pular porque me embaçou, né, mano? Caraca, a gente tava indo tão bem, velho. A gente tava indo bem, bem mesmo, assim. Mas tudo bem, vamos lá. Ah! Foi trollado. O cara, além de trollar, ele coloca aquela risadinha. Dá vontade de matar, né? Mas a gente tava indo tão bem nesse episódio, mano. Tô chateadíssimo. Ah, gente, falhou ali o cano. Vocês viram eu pulando? Eu pulei errado. Eu não pulei errado, não. Bem, vai, vamos de novo. Já entendi. Ah, eu tinha que ter... Tá, eu tenho que pisar naquela bomba e jogar ela naquela parede, ok. Não é tão difícil, o problema é que tem um batalhão de mísseis na minha cola nesse, no mesmo momento, sabe? Vamos lá, eu vou tentar... Não... Ai, cacete, tá, aquele ali não tem como não tomar, né? Eu sempre sigo correndo na hora exata dele me pegar. Não! Meu Deus, é muito difícil, mano. Tem que se concentrar. É só pular na hora certa, quicar naquele bagulho e chutar ele pra longe. Não tem muito segredo, não. Ah, tá, é só não morrer pros castorzinhos. Já tá... Ah, não podia ter acontecido. Ah, pode ser. Boa, garoto, seguramos. É agora, hein? Cai bomba! Não é possível que não vai cair outra bomba, sério? Porra, me trollou horrores, é, amigo? Bom, última vida, pessoal, que a gente vai tentar e já vai ter dado 20, não vai? Não, eu comecei com 83, né? Alguma coisa assim. Ai, esqueci de fazer esse negócio. Já fiz cagada. Já não podia ter feito... Isso, já fiz cagada, já. Pá, pá. Tinha que descer mais uma bomba dali, não tá descendo. Ok, eu tenho que dar o chute e segurar a primeira leva de tiros, né? Pisar na cabeça do bicho. Vai, vamos lá, vai, Patife. Presta atenção, filho. Ah, não pode acontecer aí. Não, deu, deu ainda, beleza. Ele demora 2 horas pra explodir. Eu vou ter que chutar e voltar. Será que é isso que eu vou ter que fazer? É a única solução. Ah, beleza, aqui pode levar dano, ok. Porque é aquele caminho de fogo ali que me ferra. Tá, fomos bem, fomos bem, fomos bem de novo. Aí aqui é a hora, ó. Pular, aqui cai ele pra lá. Boa, garoto, conseguimos. Eu nem sei o que eu fiz. Talvez eu devesse ter continuado reto e enfrentado o Bowser. Ai, minha nossa. Eu não sei o que fazer! Eu não sei o que fazer, mano. Tenho que dar um jeito de ativar aquela bombinha ali. Eu cheguei no lugar... Ah, cara, já tomei no cu, já. Não, ainda dá, ainda dá, ainda dá, ainda dá. Não, já não fez, já não deu, já. É que eu preciso tomar esse dano. Ah, mano. Meu Deus do céu, velho. Só se eu for matando bomba por bomba, não dá. O mapa é muito difícil, gente. O mapa é muito difícil. O pior é que ele é extremamente divertido.
Agora eu tô pequeno, já não vou conseguir já, porque eu vou levar algum dano aqui agora, quer ver? Talvez seja atrás do Bowser, eu não sei. Tô arriscando, eu não sei o que eu tenho que fazer. Vou tentar passar pelo Bowser com o Yoshi. Meu Deus do céu, não dá. Chega! Acho que foi bem nesse vídeo, não vou estragar tudo agora, né? Se você gostou, não esquece de avaliar, deixar o seu joinha, o seu favorito. Se inscrever no canal pra muito mais conteúdo, mais desafio de 100 mares. Esse a gente foi bem e a gente se ferrou nesse mapa agora, porque ele era muito difícil. Aliás, ele era impossível. Então, galera, muito obrigado por ter assistido aqui. Um beijinho na bundinha de vocês, na do popô, te dá nada, que é direito, onde tá de plato, tatuado. Eu acho que agora vai, antes de lançar o Super Expert. É nóis, até a próxima, galera! Fui!